Tatiana, até dentro do bombeiro, mano. Bem no janelão. Tô pegando meu drone. Pega, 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 pega. Mano, eu tô muito Mano. tonto. Pô, tinha um yokai ali, não tava deixando fazer nada. Você deve Pega o recuperar desativador o aqui, Zé, vou desativador. entrar. Vou entrar aqui, Calma aí. tá? Pega aqui. O desativador está seguro agora. Vou largar aqui. O desativador não Vou está tentar mais pegar ativo. um Usa do celular. cabelo. Usa, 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 usa. Tá frouxo, mano. Eu tô te. Pega, mano. Ai. Eu te falei, mano. Peguei drone do Echo. Tô fudido, mano. Não, Já mas eu viro, não já viro. tava aqui. Eu achei que tava falando do Titus, com a janela do Titus lá. Puta merda, velho. Você derrubou o Pega, desativador. mano. Eu te falei, Seta mano. um aliado. Não, mano. Eu achei que era a janela do Titus, porque o Titus tava pra lá. Eu Eu tava em outro tenho nas lugar. duas. Eu falei, tem janelão do bomba e janelão VIP. Seta um agente das forças Aí. inimigas. Calma, calma. Ai! Foi, mano! Restam 15 segundos. Entra no pré-fire. Boa, moleque. Inimigos neutralizados. Vamos junto, Aliados caralho. inimigos. Porra! Boa, caralho.